O Ancelotti sai. Fala assim, pô, que gritaria é essa vocês aqui, não sei o quê. Vocês sabem contra quem que a gente vai jogar amanhã? Aí tava eu, Serginho, Cafu, Dida e o Ronaldo. Mano, pra mim a resenha é uma das coisas mais importantes aí no mundo do futebol. E dentro do vestiário, mano, talvez acontecem as melhores. Em um podcast, Kaká contou uma resenha, mano, espetacular entre Carlo Ancelotti e Ronaldo Fenômeno na época que eles estavam no Milan. E se você gosta de resenha, mano, já deixa teu like aqui embaixo, né? Se inscreve aqui no canal, porque, mano, aqui é resenha direto. Valeu? Dá uma conferida aí nessa história. Que a gente tava no vestiário. Quanto mais vergonhoso, melhor, pode falar. Então, essa não é. Essa, cara, essa foi muito legal, porque é tão espontânea dele que assim, foi. Até o treinador, que é o Ancelotti da época, ele não aguentou e começou a rir. A gente tava no vestiário conversando e brasileiro muito espalhafatoso ali. A gente fica conversando e vira aquela palhaçada, aí, brincadeira, louco, risada e tudo mais. E o italiano em si, o europeu em geral, eles gostam de um pouco mais de. Cara, tranquilidade, porque o silêncio mostra que você tá concentrado. Aí o vestiário do Milan era ligado com o vestiário do... O vestiário dos jogadores tinha uma conexão com o vestiário do treinador. O Ancelotti sai. Fala assim, pô, que gritaria é essa vocês aqui, não sei o quê. Vocês sabem contra quem que a gente vai jogar amanhã? Aí tava eu, Serginho, Cafu, Dida e o Ronaldo. Sim. Tá ruim. Olha as amizades do cara. Contra... Olha as minhas. Obrigado. A gente vai jogar contra o Siena. Aí o Mister falou, né? Certo? Aí virou pro Ronaldo e falou assim, Ronaldo, você sabe quem são os zagueiros do Siena? Balançou a cabeça. Não, Mister. Você pode ter certeza que eles sabem quem eu sou. Nossa, velho! Nossa, velho! Caraca, joga o microfone. Cara, é zero arrogância, tá? É zero arrogância. É na zoeira mesmo. E ali, o Ancelotti, cara, cai na gargalhada também. Todo mundo cai na gargalhada. Pessoal, cara, e ganharam? Ganhamos 4-1. Na verdade, esse jogo contra o Siena foi 4-3. E adivinha? Ronaldo fez 2 gols, mano. Mesmo gordinho, o homem se garantia, né, mano?